O padre, a música tem um poder tão bonito, né, de acalmar, né, os nossos corações. Quantas vezes eu estou assim um pouco agitado e de repente, ufa, a gente ouve uma canção, né, e essa canção parece que é como um bálsamo, né? Eu acho que vocês fazem experiências semelhantes também. Sem sombra de dúvida. Vocês devem rezar o tempo todo com oração. Eu digo assim, a música ela é um facilitador para a nossa oração, porque a música, como toda e qualquer forma de arte, tem a capacidade de nos elevar, né, Dalcides? Então, assim, você não precisa fazer muita força, e muitas das vezes nós estamos agitados como Saul, como o rei Saul ficava tantas vezes agitado, e quando ele ouvia os acordes da harpa de Davi, aquilo ia mesmo que neutralizando as suas angústias e trazendo para ele a paz que precisava para poder viver melhor. Que esse programa possa trazer a paz que o seu coração está precisando. Eu creio muito nisso, muito.